Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, largou, vamos seguir. Para mais uma bateria. Essa é a B2, graduados. Largou lá o Mário Olandowski. Tem rodada lá atrás. Tem rodada lá atrás, ficou um piloto da Alligators. E tem um piloto lá na frente que acabou rodando também. Que era o primeiro colocado, será? Não. Alguém passou da outra, olha só. Quase que foi pro outro lado da pista. Passou reto realmente. E agora eles vão descendo o traçado pela primeira vez. Schwingo, a gente colocou novamente um pouquinho de som ambiente que estava vindo. Como tem muito vento, é difícil pegar um som ambiente que pegue muito kart. Mas esse ficou legal aí. Dá um feedback pra gente. Por isso que a gente cortou na parte da manhã. Pensando, completando mais uma volta. O Marco Vanin tá lá na frente. Os pilotos vão se espalhando, aí gente levantando o braço. Os pilotos aí das supergraduados compareceram à pesagem. Os pilotos aí das supergraduados compareceram à pesagem. Aí vamos com quase 3 minutos. E o pessoal da Graduados A comparecer com urgência à pesagem. Graduados A comparecer aí com urgência na pesagem. Aí o Pampush. Tá aí, tem piloto da MDK ali também. É isso, 15 minutos seguidos de três voltas. Teve rodada lá atrás. O piloto ali tava só dele pegar de relance, o macacão da Alligators. Vai passar e vai completar mais uma volta. Vamos aí com. A gente está sem cronometragem nesse momento, então a gente está só no olho aqui.
Daqui a pouquinho, assim que retornar, a gente consegue trazer a informação para você. A gente vai, nesse momento aí, com 5 minutos. 5 minutos de prova. São 15 mais uma volta. Essa aqui é a B2, né? É a segunda bateria. É o grupo 2, na verdade. Melhor dizendo, é o grupo 2 na segunda bateria. Agora sim, agora estamos novamente já mostrando aí o Adriano Della Justina fazendo a ultrapassagem em cima do Robson Velter. Para completar mais uma volta na terceira posição, como eu já tinha falado que era o Pampush, ali eu já tinha inclusive enxergado ali. O Pampush, o terceiro colocado, com o Rodrigo Basqueira em quarto e o Horacildo Almeida, o Tido Almeida é o quinto, já está na sua tela também para você acompanhar aí os pilotos. Para você acompanhar, aí o Adriano Della Justina, o Robson Velter, o Cauê Pampush e o Rodrigo Basqueira. Tá aí. Os quatro primeiros são os quatro na sua tela. Disputando posição, disputando essa primeira posição que desde o começo praticamente ficou nas mãos aí do Robson Velter, que foi ultrapassado aí na volta anterior pelo Adriano Della Justina. E aí com essa disputa trouxe aí o Cauê Pampush e o Rodrigo Basqueira para essa disputa do primeiro lugar. Praticamente quase metade da prova nesse momento, é com 6 minutos e 50, 31 pilotos, mais uma vez na pista. O mais rápido, Marcelo Mori, 1:08.964. Marcelo Mori, que está um pouco mais atrás aí. Marcelo Mori, nesse momento, é o 19º colocado. 19º colocado, mas fazendo a volta mais rápida da prova. Você tem aí classificação dos 15 primeiros colocados, junto com o estado que eles representam no evento, e aí até o 30 e depois o 31. Então são 31 pilotos, e por conta disso teremos aí um corte grande, né? Teremos um corte bacana para passam e completam mais voltas. Aí o Pampush fazendo já a ultrapassagem para cima do Robson Velter. Essa mistura de baterias faz com que muitos pilotos aí apareçam entre os primeiros colocados. Isso vai aumentar ainda um pouco mais nas últimas baterias, que aí vai ser uma mudança por pontuação, levando em consideração as duas primeiras. Então os pilotos mais rápidos na primeira e na segunda vão largar lá do final do pelotão. E vai dar oportunidade para muita gente que não pôde aparecer aí, principalmente na transmissão. Vai aparecer porque vai largar lá da frente. Isso vai mudando também. Thiago Oliveira, 1:08.925, é o mais rápido, na 12ª posição. Só para ver, né, como os karts estão bem equalizados, né? A gente vê pilotos lá atrás fazendo volta mais rápido. Ou seja, tu tem kart rápido em todos os lugares da pista, né? Então, às vezes é o acerto mesmo de como o piloto se comporta com o carro que recebe para conseguir tirar o melhor dele. Então várias vezes a gente já viu que o pessoal lá atrás andando bem. Aí os 10 primeiros, mostrando para você os 10 primeiros aí desse momento da prova. É o kart 33 passando ali, que é o do Lurs. Lurs que vai sofrendo
uma pressão ali do Adriano Goulart também, tá? O pessoal tá disputando posições em todos os locais. Lá na frente tem mais briga. Fábio Miranda, mais apto, 1.8736, 34. Olha aí, mais uma briga interessante. E toda posição é importante, né? Isso que é legal. Tá levantando a mão ali. O kart 15. Fábio Miranda estava já com outro macacão, que ele correu, agora leiro da academia do kart. Ele correu com outro macacão nas outras baterias, ele vai trocando ali, por isso que eu dei uma seguradinha para ver se era ele mesmo, mas era ele sim. O Adriano Della Justina é o líder. Abriu um pouquinho a coisa mais importante nesse momento da prova. O Cauê tá ali brigando junto com o Robson Velter pela segunda posição. Por enquanto, nesse momento, é Robson Velter e depois o Cauê Pampucci. Vai completar mais uma volta no detalhe para você do piloto número 2, Adriano Della Justina. Passe completa. Vamos com quase 12 minutos. Quase 12 minutos se aproximando aí da finalização também da segunda classificatória da categoria graduados. Marcelo Mori, mais apto, vai virar agora para você lá, ó. 1.8.624. É, só troquei os sinais ali, tudo certo. Já entramos na casa de 12 minutos. Lembrando que a gente tem 15 mais 1. É sempre bom informar para você que está aqui conosco, porque a gente tem sempre um público rotativo. Tá chegando, hein? Olhou para trás ali o Adriano, está se posicionando para chegar o Robson Velter. O Cauê está empurrando também, porque quer essa confusão mais perto, para ele ter uma chance de vitória. Vamos ter briga por essa primeira posição nessa parte final. Já para 13 minutos no relógio. Fizeram ali a saída do miolo e vão subir para fazer a curva da Fire Whip. E agora vão descer o traçado até chegar a curva zero para fechar mais uma volta nessa parte final. E como chegou bastante agora o Robson Velter para tentar a ultrapassagem para cima aí do Adriano Della Justina. Mais apto, Robson Velter, 1.8.434. Conseguiu nessa volta 11, que muita gente também fez a volta mais rápida. E na hora que eles passarem agora, vão receber a placa de uma volta.
os 10 primeiros aí prestes a receber uma volta. Tem o Adriano Della Justina, Robson Velto, Cauan Pampucci, Rodrigo Basqueira, Fábio Miranda, Ricardo Salvador, Kleber Campos, Giovanni Novaes, Horacio Domendo e o Luiz Lurs. Placa de última volta, vamos aí com os líderes. Será que vai tentar um bote pela primeira posição, Robson Velter? Tá se aproximando. Tá se aproximando do Adriano Della Justina, que já olhou para trás, já percebeu onde é que ele tá para fazer aí um traçado defensivo nessa última volta. Vem descendo o traçado. Faz o traçado defensivo. O Robson Vetter vai lá fora para tentar aplicar o X para apontar na reta. E quando aponta na reta, é quadriculada para ele! Robson Vetter fez a manobra, aplicou o X. Garante a vitória por 0-0-31. Não foi a menor de hoje, mas entra aí no top 3 de hoje. Robson Velter, o nosso produtor, jogou Adriano Della Justina, teve que tirar. Faz parte. Linda manobra do Robson Velter para garantir a vitória. Ademir Raulino passou ali na última volta, fazendo a melhor volta, 1-8-417. Vamos ver agora se falta passar mais um. E aí vamos botar na tela aí a classificação dessa bateria para você. Tá aí, bateria. Mais uma com Robson Velter, vencedor, com o Adriano Della Justina em segunda lá. 0-0-31 que eu falei, ó. Cauê Pampucci em terceiro, Rodrigo Basqueira em quarto, Fábio Miranda em quinto, Kleber Campos em sexto, Giovanni Novaes em sétimo, Horacio Domedo em oitavo, Ademir Raulino em nono, Ricardo Salvador em décimo, virando a página com Thiago Oliveira em décimo primeiro, Luiz Lourdes em décimo segundo, Adriano Goulart em décimo terceiro, Marcelo Moura em décimo quarto, Rogério Guerra em décimo quinto, Germano Pedroso em décimo sexto, Pedro Zimmermann 17º, Jorge Piva, 18º, Gustavo Santos, 19º, Felipe Cafuri, na 20ª posição. Vanderlei Rubini, em 21º, Everson Leite, 22º, Lucas Fernandes, 23º, Mário Ulandowski, 24º, Wesley Piva, 25º, Ricardo Lemcon, 26º, Fábio Miranda, 27º, Johnny Souza, 28º, Augusto Silva, 29º, e Maicon Brugman, na posição número 30, fechando assim os 30 que foram para a pista.